Boa tarde a todos que estão nos assistindo de casa, boa tarde a todos que estão aqui presentes. Primeiramente, eu queria pedir desculpas publicamente a toda a organização da Prefeitura que, na assinatura da obra da ponte, jornalista Fernanda Maneclo, que foi no último domingo e, infelizmente, eu não pude comparecer, porque hoje, né, eu acabei perdendo uma cachorrinha minha lá de casa, que teve falência renal, a Pipoca, e esse drama começou na sexta-feira passada e foi escalando durante o fim de semana todo, até que na última madrugada ela convulsionou e veio a falecer, infelizmente. Foi muito rápido, a gente não estava contando com isso, estava meio desesperada no domingo mesmo com o que a gente faria sobre essa situação, e eu acabei não indo, porque realmente não estava com alma para isso, né? Mas, enfim, essa noite realmente ela deixou a gente. E eu faço questão de deixar isso aqui registrado, né? Porque, afinal, eu sou uma parlamentar que carrega essa pauta da causa animal e o como eles são importantes para nós. Então, eu queria realmente deixar exposto aqui a importância que a nossa Pipoca, minha vira-latinha Caramelo, teve nas nossas vidas durante esses últimos 10 anos. Enfim, ainda estou digerindo. Mas hoje estive, ontem, né, tivemos aqui na Câmara um curso de formação básica do autismo sobre o TEA. Eu queria agradecer imensamente a Karina Maia, do Centro de Referência do Autismo, que esteve aqui conosco. Obrigada, Manuá. Não, tá tudo bem, já. É que ainda estou digerindo, né? A gente fala. Não, eu agradeço. E ontem a gente teve o curso aqui, foi maravilhoso. A gente teve mais de 60 pessoas presentes e mais de 80 pessoas no online, né? Mais de 300 inscritos. E isso deixou para mim um problema muito claro, que infelizmente nossa cidade ainda precisa melhorar, que é essa questão das terapias para as crianças e adultos portadores do transtorno do espectro autista. Porque, ao fazer esse curso aqui na Câmara, muitas demandas começaram a chegar no meu gabinete. E eu fui percebendo a quantidade de mães, de pais, de crianças que estão sem atendimento, né? E, conversando com a Karina, que é a coordenadora do Centro Municipal de Referência do Autismo, Aldo Pavão, eu pedi para ela assim: ó, Karina, eu quero estar aí presente com você para entender melhor essa demanda. E fui lá hoje de manhã, né, como prometido, já até criei um grupo para estar conversando com essas mães. E já está com 50 pessoas, eu criei faz 3 dias, e essas demandas do autismo não param de chegar. E hoje de manhã, lá no centro, a gente chegou à conclusão, meus nobres colegas, e eu vou precisar muito da ajuda de vocês nisso, que existem 700 encaminhamentos represados no centro de referência desde 2022. Esses encaminhamentos eles perpassam pelas avaliações neurológicas, né, que precisam ser feitas pelo psiquiatra. Só tem um psiquiatra que atende no centro, e ele vai 2 vezes por semana. E só para essas avaliações neuropsicológicas nós temos 207 atendimentos represados. E aí, entre terapeuta ocupacional, psicóloga e fonoaudióloga, nós temos aí por volta de 500, de 500 pessoas na fila. E por que isso não acontece, minha gente? Porque o centro de referência ele não tem espaço para dar atendimento, e esse é o problema mais grave no momento no que diz respeito às pessoas com transtorno do espectro autista residentes aqui de Araraquara. Não existe espaço. Nós temos uma equipe empenhada, mas essa conta não fecha, nem nunca vai fechar. Enquanto a estrutura oferecida, que é atualmente de 4 consultórios, 5 psicólogas, 2 profissionais de terapia ocupacional, 2 fonoaudiólogas
e um psiquiatra. Essa conta não vai fechar. Esse espaço ele precisa ser urgentemente expandido. Ganhou-se no OP do ano passado a ampliação, mas olhando lá o espaço, não deve ser ampliado lá, porque se ampliar lá, não vai adiantar. Não vai adiantar, porque essa demanda vai seguir crescendo e aquele espaço não comporta isso, é um terreno pequeno. Então, como medida emergencial, eu já, inclusive, pedi um horário de atendimento urgente, uma reunião com a secretária Eliana Onaim, é alugar um espaço, né? E eu peço o apoio de todos aqui para que a gente incentive o aluguel de um espaço. Já fizemos algumas pesquisas breves e achamos espaços excelentes que comportariam o centro e sua ampliação por volta com valores acessíveis para a prefeitura. É questão da prefeitura abraçar e querer resolver o problema. E eu vou estar levando ele, com tudo que eu apurei, com as reclamações que eu tenho sofrido das mães e com o próprio pessoal do centro de referência, que eu fui lá e vi. Eles estão se esforçando para atender, mas não tem espaço. Tem um psiquiatra do Espaço Crescer que já se dispôs a ajudar nas avaliações. Não tem espaço para esse psiquiatra atender. Então, no Abril Azul, fechamos o mês assim, com 700 pessoas apesadas na fila, precisamos de ajuda e precisamos que a prefeitura abrace essa pauta. Agradeço a compreensão de todos. Muito obrigada.